Esse Pombagira normalmente não gosta de ficar trancado dentro de casa. Tem gente colocando embaixo de Pombagira e Exu dentro de casa e acendendo vela para santo. Por que que a gente é chamado de povo da rua? Então me tranque lá dentro. Tô mais próxima da realidade. Pelo menos na hora de trazer um pouco de alegria pra esse povo. Porque fica todo mundo me olhando e eu não olhei pra eles pra não passar vergonha. Sou muito tímida. Com certeza. O senhor tem certeza que isso aqui não é maconha? Tenho. Então vamos lá. Tem umas perguntinhas aqui, daí, mas se a senhora quiser começar falando em algum outro assunto, a gente pergunta. Qual que foi o presente que mandaram? Já vieram ganhando aí? Que presente é esse? Já pode entregar. Ah, entrega depois. Não é? Depois? Você depois. Tá bom. É comigo ou você vai falar com o outro? Você vai falar com ele, não? Vai falar com o Tranca. Sim. Ah, então fala com o Tranca. O presente não é pra mim, nada, não é coisa que me compete. Não, é dela. É, dela, é, seu, presente. É seu. Ah, é pra mim? Você não quer? Ah, eu quero. Ah, bom. Eu quero, sim. Uma lembrancinha de agradecimento de tudo que você falou e ele profissional mandou. Melhorou, meu filho? Mas, vai preciso manter. Sim. Obrigado. Santa Mulambo, daqui a pouco vou virar santa nas igrejas. Eu quero que a senhora abra. Vamos ver se ele foi generoso na hora da doação. Ah, segundo as suas informações, é baseado nas suas informações. Eu gosto de cachaça, moço. Quando o senhor não me der, é mal ficar feliz. Então você vai gostar. O que importa é que o senhor ganhou o que tinha que ganhar. Ah, é do que a senhora gosta ainda. É, aí, ó. É dessa. Vem trazer das outras, eu não gosto. A outra que gosta, tem que tomar em cristal da boêmia. No cristal daqueles que se quebrar, não tem condição de pagar aquilo. Eu tô dando gargalo. Essa mesmo. Vai lá, minha filha. Tem pergunta pra fazer? Temos. Vamos ver se eu tenho resposta pra dar. Tá. Por que que Pombagira recebe oferenda em encruzilhada T? É aquelas de três... Vamos lá! O sagrado feminino é representado por três, não é? O senhor sabe o que é uma trívia? Trívia, três caminhos. É a pata do... Da como é que se chama aquele bicho? Da corva? É, tudo que tem três é o sagrado feminino. Deusas antigas recebiam nessas trivias, desde o tempo dos românicos. E por que que eu não vou receber, não é mesmo? É onde eu trabalho melhor o meu ponto de força. Ao passo que os homens melhor trabalham naquilo que tem o sagrado masculino, que são os quatro, que são a interjeição dos caminhos, os quatro dos elementos. E tem de outras também, pode ter de 5, de 6, de 10, depende do tamanho da encruzilhada que o senhor quiser fazer. Quanto mais braço, mais magia. Mas eu recebo uma de 3, porque é ali que eu tenho o meu ponto de trabalho. Mas isso é uma exclusividade sua ou as pombagiras todas recebem em 3? A maioria de pombagiras recebe na de 3, mas o dia que falar que era na estrada aberta, algum motivo vai ter. Ah, então, elas falam quando eu acho que é... Exu e Pombagira normalmente não gosta de ficar trancado dentro de casa. Tem gente colocando embaixo de Pombagira e Exu dentro de casa e acendendo vela para santo. Por que que a gente é chamado de povo da rua? Então me tranque lá dentro. Pode falar palavrão? Pode. Caralho. Já tá falando logo. Vamos lá. Exu precisa de vela? O que eu faço com aquilo? Na verdade, fala que é um elemento de conexão, né? Da minha com você ou você comigo? Minha com a Pombagira. Quem precisa de vela são vocês. Quando se acende uma vela, o primeiro que é iluminado é você, não é mesmo? A sombra que aquilo provoca não é a parte absorvedora, é a parte que me compete. Quem precisa de luz são vocês. Quem precisa de ritualização são vocês. Um dia, vai ver que não vai ter médium exagerado por aí, que não vai precisar desses exageros de hoje em dia, tipo science. Mas ele tá usando a calça, que eu sei, ó.
Esses elementos que vocês têm hoje, no futuro, não serão necessários. Mas hoje ainda, o culto que vocês fazem ainda tem essa personificação, esse tipo de alegoria. Hoje, você se, quer dizer que se não tiver uma vela, o Exu não baixa, é isso? Tem. O dia que não tiver, minha filha, vai funcionar do mesmo jeito. A vela é a chama, é o elemento fogo transformador. Não há nada que passe pelo fogo que não seja transformado. Se não vai passar no fogo, o que, que vai falar com o Exu? Eu não passo de um Exu, eu sou Exu mulher. Mas eu sou um Exu. E o fundamento das bebidas? Não, ah, é bom, hein? Esse fundamento de bebida é bom. Esse aí não tinha que tirar, não. Bebida, né? Por que bebida? Ah, é porque é bom. Ah, a bebida alcoólica, ela é usada para o médico ficar mais molinho para a gente trabalhar melhor. A entidade pode utilizar o que ele quiser, mas aquilo não passa de fogo líquido que ele vai materializar o que ele precisa. Ele é o éter. Enquanto vocês têm o fogo da vela, tem o fogo disso aqui. Isso aqui é um fogo bom demais. Eu gosto desse que é docinho. Eu tenho outro bom pra ti. É! Qual? É um de canela. Ah, eu e o outro vai querer, com certeza. Você vai querer também? Eu não, porque eu já tô mais controlada. Nesse controle eu já derrubei o cavalo depois de ter tomado 10. Tem um rosé também que eu trouxe. Ah, lá, lá. Tá vendo? Eu te amo, minha dona. Enquanto você estiver enchendo minha boca de mel, eu não vou parar de falar. Estou com pressa. Mas não estou com pressa, tem hora para ir embora. Tem muita gente hoje? Tem tanta, né? É, tem. Ninguém vai morrer se esperar uma pombagira falar um pouco mais, não é mesmo? Vai lá. Então, o fundamento da bebida então é deixar o médium mais molinho. E na parte magística seria transformar, materializar as coisas. A transformação. Ah, então tá legal. O padê de Exu. O Exu precisa do padê? Eu acho até bonitinho. Olha lá, bonito automático. Esse aqui o senhor buscou na boca. Fala a verdade. Não, brother. Tem que agradar mesmo. Tem que agradar, gente. Vamos lá. Sobre o padê. Padê é uma cerimônia que se faz para Exu Orixá. Hoje em dia, os Exus catiços... O que é um Exu catiço? É uma entidade. É alguém que já foi encarnado e vem trabalhar na Umbanda, né? Na linha de Exu. Exu Orixá tem toda uma coisa linda que você vai, sacode aquele sininho, Exu vem, Exu come, Exu bebe, Exu se embriaga. Se tiver uns elementos de Exu, vomita teu pedido. É uma cerimônia de alimentação para ele. Minha filha, tudo que eu acho até bonitinho, o que vocês fazem de oferenda lá, não tá errado. Mas eu tenho cara de quem come a seco. Eu gasto do meu padê bonitinho. Vai colocar o que tem de bonito lá. E aí, quando vocês usam o seu bom gosto. Eu já fui viva. Eu já comi muita farinha, mas não preciso comer a seco agora. Os elementos que vocês fazem hoje para pombogira são diferentes. Por que, que eu quero comer um bife cru lá, minha filha? Quem precisa dos elementos de vida ali que ainda está... Resto, né? Ali tem mais morte do que vida. De sangue, dessas coisas, são outros seres que trabalham na corrente. Mas eu... O meu cavalo, eu chamo de cavalo de burro, seja lá o que for, ele faz umas coisas lindas de ver, viu? Coloca a tal da... aquele amarelinho que os árabes comem, como é que chama? Bota quindim, bota dinheiro. Dinheiro, se eu pudesse, eu levava, mas tô morta, não tem como levar. Bota dinheiro, bota a cereja de cabinho, que isso é coisa que não existe nessa terra. Você sabe que cabinha, cereja é chuchu, né? Ele coloca da de cabinho, da verdadeira. Coloca aquele bombão, coloca coisa boa.
Quando eu chego, bato o zóio lá, eu falo, ele teve boa vontade de fazer. Faz uma verdadeira mandala. Eu entendo a linguagem dele, o que ele está pedindo com aquilo. Agora tem gente, minha filha, não sei se é seu caso. Chega, vai fazer uma oferenda, coloca lá na encruzilhada, olha se não tem ninguém olhando. Deixa, vira as costas, vai embora e se bobear ainda se benze. Eu vou lá me baixar para pegar uma farinha dessa, não. Agora, quando eu vejo uma coisa bonita de ver, uma mandala, aquela coisa, eu estou entendendo exatamente a simbologia daquilo. Então, eu sei o que é que ele está me pedindo. Ele está me pagando? Eu não vou baixar para comer farinha. A paga é a fé. O senhor sabe que o senhor conseguiu esse trabalho aí que o senhor queria, o jeito que queria? Por causa da sua fé. A conexão sua com a sua fé. A hora que eu só dou uma ajudinha na hora do padre. Outra pergunta. Senhora, a pergunta dele é hoje. Ah, eu já até gravo. Quase. Por que não devo acender velas para Exu dentro do altar, dentro de casa? Acabei de falar. É. Mas uma explicação mais. Vai falar pro Exu, tem povo de Ganga. É o povo da Ganga. O povo da. Hein? Povo da Lira, povo da Macaia, povo do Cruzeiro, povo da Encruzilhada, o povo da Catacumba, povo da Beira do Mar. Algum desses aí é dentro de casa? Pra que eu vou trancar Exu? O próprio Exu fala, Exu tem uma casa sem porta, sem janela, ninguém achou morador pra morar nela. É a mesma coisa. Você prende a energia Exu, é a mesma coisa. Como é que eu vou resolver seus problemas se eu tô preso lá na sua... Está fazendo uma coisa lá dentro. Me deixa lá fora. Faz a oferenda lá fora. Ah, mas eu estou com vergonha. Então não faça. Quando você faz na sua casa, nós costumamos respeitar os batentes das portas. Então pode tomar banho como o senhor quiser, que eu não vou lá ficar olhando, viu? Fica entre nós de vez em quando. Se eu pudesse, dava uns passeios para olhar umas coisas. Mas não se interessa. Já era, já foi. Já fiz muito, muito. Hoje em dia não. Essa coisa de que Pumbagira é puta. Sabe quem são os primeiros que botaram essa bobagem na cabeça? A mulherada. É verdade. Que a primeira, você vai lá se consulta com a mulher vai falar pra você, essa pombazinha tá virada com você, por isso que você não acha macho, você não acha macho. É, a culpa é sempre da pombazinha, entendeu? Às vezes a mulher tem o cabelo tudo desgrenhado, tem mau hálito, é chata, é burra, não tem, é descoordenada, é manca, é vesga, é torta, é tudo. E além disso é insegura, e a culpa é da pombazinha que ela não arranja macho. Desses defeitos aí, você pode ter certeza que eu tenho mais da metade, viu? O torta, o vesga. Dente, você sabe que eu só tinha dois, né? Um pra doer, outro pra abrir garrafa. Eu me incluo, eu sei que não sou lá aquelas coisas. Por isso que eu escolhi esse tipo de cavalo pra trabalhar. Agora, hoje em dia, tem uns povos que pra receber pombogira é a primeira coisa. Tô falando muito alto. Não. Que o povo escuta, viu? Daqui a pouco vou pensar que isso aqui é terreiro. Mas é verdade. A primeira coisa que a mulher vai querer receber minha pombagira para poder trazer na muitos amantes do meu pé. Mas vai olhar a sua situação. Aí é o tal de agradar pombagira, tanta roupa bonita. Aí, ó. Todo mundo bem vestido com a pombagira. Olha aqui também. É que no caso, essa roupa, diz que é o preto que emagrece, é. O vermelho engorda mais ainda. Tô linda. Eu tô linda, mas ele tá esculacho. Um dia ele foi belo, agora tá só o pico do corvo. Mas é verdade, a pessoa pensa nessa coisa de sensualidade, que a pombozira, que eu trabalho com pombozira, que a pombozira, pombozira, tirar, por favor. Vamos lá. Esse nome Pombogira. Eu não me incomodo que me chama de Pombagira. Eu sei que não sou uma pomba. Tem um Exu aí, uma divindade. Olha lá! É
Eu quero um desse lá na, na onde eu fico. O tempo todo me abandonando e me agradando. É. Eu tô meio caduca já, ué? Tá subindo já. Você ia falar das entidades. Tem lá. Tem o Exu. Da Pombogira. Aí é, todo mundo da quer Pombogira. Agradar a Pombogira, porque a Pombogira é Pombogira. Vem de Pombo Bambugiro, que é uma divindade dos, de uma parte dos africanos, que é os da linha da Banto. Os Banto, é. Aí chegou essa divindade, que é homem, mas que tá intimamente ligado à sexualidade, tanto que ele chegava com um negócio desse tamanho. A sexualidade, a virilidade, a força, o sexo. Como aquilo tinha a ver com o movimento que trazia na sua dança essa sensualidade, inventaram a Pombagira. Falaram que já tinha Exu, e tiveram que arranjar uma mulher. E tudo que tem que ter homem, tem que ter par. Os nomes que vocês dão para nós, não importa. Importa o trabalho que nós fazemos para vocês. Não importa esse negócio de nome. Você pode me chamar do que qualquer coisa. Tanto que se me chamar de puta, eu vou falar, o senhor tem mãe? Porque particularmente, eu tive 3 homens. Fui 3 vezes trupada nessa vida. E aguentei, hein? Porque eu ainda tive que criar aqueles 3 filhos. Cada um tem uma cara. Louco. É verdade. Cada um tinha uma cara, não conheceram o pai. Quem tratou fui eu. Foi na lavação, eu sou meio torta de tanto lavar roupa na beira do rio. De tanto fazer limpeza na casa de senhora. Mas eu sustentei com muito orgulho meus 3 filhos. Sozinho. Mesmo não sabendo o nome do pai. Porque eu fui estrupada. Hoje, e olha, eu fui forte, eu aguentei sustentar essas crianças. Todos meninos lindos, com uma cara. O que importa é a parte minha que estava nele, não quem... Pai foi só quem fez. Eu fui pai e mãe. Aí essa coisa, de hoje em dia as pessoas... Ai, eu não tenho pai, eu vou me cortar. Gente, tira tudo que é cortante de perto, que hoje em dia tá todo mundo se cortando. Se você não tem um pai, você tem uma mãe. Se você não tem pai nem mãe, você vai ter quem te crie. É a vida que te crie. Tem alguém que tá do teu lado, é o tal do anjo de guarda. Mesmo se não for o anjo de guarda, somos nós da guarda. Não entre em desespero se a sua origem é triste. Os meus filhos foi triste, mas teve uma mãe que ali deixou de comer, deixou de se cuidar, tinha só 2 dentes para beber, para abrir garrafa, mas eu criei eles. Aí eu pego, desencarno, vem e ainda me chama de puta. Entenderam? Que amor, né? Não que não seja, porque tem muitas que foram. Sim. Quem não foi? Tem gente que foi muita coisa nessa vida. Foi cortesã, serviu. Muita gente, antigamente era um preconceito desgraçado. Por que que eu fui estrupada? Porque só achava que podia chegar e usar como se fosse só um reservatório para ele. Era assim que a mulher era tratada. Hoje não, eu espero. Ué? Hoje se for, a parte continua. É, hoje em dia não pode mais fazer essas coisas, não. Botou no meu bucho, eu vou odiar se metade dele é meu? Metade dessa criança sou eu? Sei lá o que eu tinha feito pra lá cima ou pra lá pra baixo pra poder merecer isso, mas eu não ia matar aquela criança. Nem que nascesse um pedaço de carne, eu ia dar um jeito de criar. Tô errada? Não. É bom mesmo, que se a senhora falasse, tô no fim da garrafa e ia meter em sua cabeça. Hoje não estou para ser contrariado. Aí você vê, é verdade, a senhora vai acontecer com a senhora que eu faço votos que a senhora vire Pombagira também. Ai, que doido que tem. É verdade, vão chamar a senhora de puta. E eu sou a filha dela? Filha da puta. É verdade. Sabe por quê? Porque o povo desmerece as mulheres. E essa mulher já essa mulher que fez essa profissão ganhava muito mais dinheiro que eu. Eu devia ter sido, mas não pude. Devido às minhas condições de beleza, que era torta, era vesga, que era tinha baú. Eu tinha um bafo desgraçado. É verdade, os homens não chegavam perto de mim, não. Sabe cachorro quando come merda de gato? É verdade. Quando você não tem o que comer, seu bafo fede. E eu não tive muito o que comer porque eu dava com meus filhos. Você percebeu que eu falo brincando coisas sérias? Sim. Mas que foi uma merda, foi. Mas eu vivi, não vivi? Sim.
E ainda vem aqui para dar ensinamento. E ainda leva o nome. Então essa coisa que vocês têm, de que a mulher, ah, vou trabalhar minha fumbazira para poder arrasar meu marido. Não se trabalha para ver se você arruma. Não se trabalha. E a mesma coisa o homem. Aí eu vou trabalhar meu exu pra ficar mais homem ainda. Aí chega rosnando lá, parece que truando. Eu queria saber que homem nesse mundo que trua. A linguagem minha. Mas chega truando lá. Mostra os dentes. Muita coisa do médio. Uma coisa é o brabo, outra coisa é o jeito que estão fazendo. Mediante as imagens que pintaram. Que o jeito que pintaram Exu, olha só, botou um pé de bode de um lado, botou um pé de galinha do outro lado, botou rabo, botou três olhos, três cabeças. É um monstro. Por quê? Porque vocês aceitaram a ideia que era diabo. Tá tudo aqui, né? Chama de diabo, tudo aqui. Ainda bem que vocês tiveram a cabeça de entender. Porque os primeiros foram os primeiros mais pisados. E hoje tem gente pisando, atacando pedra, viu? Xingando. Porque tudo aquilo que eu não conheço, eu xingo. Eu tenho certeza que é do diabo. Em vez de estudar, de aprender, é mais fácil julgar. Aí você vai ver a vida da bonita, que tá me criticando. O senhor tá fumando também, né? Não. É pra fumar. O dia que vocês for fazer uma entrega lá, vai, deixa o fósforo sem acender, dá umas três tragadas lá, que lá eu vou estar, minha filha. Deixa lá só pra eu não tenho mais bico pra puxar. Eu sinto um gostinho quando tem incorporada, mas isso é poucas vezes. Fala, minha filha. Pode falar mais uma? Então tá bem. Por que saudar Exu na porta do terreno? Outra pergunta mais parecida. Quem fez essas perguntas? Comandante, eu vou pegar aqui. Por que que salda Exu na porta do terreiro? Porque eu perdi o povo na rua. Eu não sei, eu chego na casa do senhor e peço licença pra entrar na sua casa? É a mesma coisa. Eu vou falar uma coisa, o senhor se ferrou, viu? E quem senta na primeira fila é o primeiro que eu vou fazer a pergunta também. Mas é verdade. Chega na casa, peça licença. Ele está cuidando daquele lugar. Mesma coisa quando vocês entrarem dentro dos elementos onde tem trabalho de esquerda. Vai no Campo Santo, vai na beira do mar, vai na beira da Macaia, vai na encruzilhada. Se achar necessário e respeitoso, faça uma saudação. Mas também não é para ficar fazendo cada encruzilhada. Tem uns povos católicos aí que eu vou te dizer. Não posso, pode passar na frente da igreja e está se benzendo. Aí passa naquele borrachudo que vocês têm, que vai tudo lotado no negócio, passa na frente da igreja e vai se benzendo. Mas só porque passou na frente da igreja? Vamos lá. Pode chamar pombo gira, ou Exu de madrinha, de padrinho. De mãe, de pai. De pais. Eu gosto de gente verdadeira. E o que eu mais tenho visto por aí é a modinha. Ah, eu vou na Umbanda durante os tempos, eu vou receber minha pombagira, que nós somos as primeiras da fila, viu? E muitas vezes nem recebeu nada. Mas ela foi lá para receber a pombagira, para resolver o problema afetivo dela, que não é possível. Eu tenho que trabalhar com a pombagira, porque senão eu não vou arranjar homem. Trabalhou 2, 3, 4 anos na Umbanda, não arranjou homem, foge. Estou falando. Com isso aí, acho que eu cortei metade do povo. É verdade. Vou na Umbanda para resolver o meu problema. Meu filho vai demorar muito tempo para resolver seu problema, porque vocês são os últimos da fila. Tem muita gente para resolver. Olha o tamanho de gente que tem aqui. Você acha que vocês são o primeiro? Então é a mesma coisa. Você chega. Pergunta de novo. Se pode chamar de mãe, de pai, de madrinha, de padrinho. E eu acredito na sinceridade. Ai, minha mãe. Aí quando se frustrou, não conseguiu o que queria, que geralmente era macho. Ah, eu vou largar dessa religião, é coisa do diabo. Entendeu? Não me venha com traição. Prefiro que me chame de mulambo, de cumado, de qualquer coisa. Agora, padrinho, madrinha, eu te batizei? Não. Se eu não te batizei, como é que me chama de madrinha? É a mesma coisa que bater cabeça para Exu.
Exu, ele tem pé de algadático, seu. Eu acho que eu falei errado. Esse negócio tá subindo. É igualdade, é de igualdade. Da igualdade. Chega lá na tronqueira, fala de frente, não baixa sua cabeça pra Exu. Exu que é o mínimo de dignidade sua. Fica batendo cabeça pra Exu sempre que você não tem aquela humildade. Ele é o mais próximo de vocês. Exu não fica com oração. Ai, meu Exu, me ajuda. É comando, meu filho. Quando você comanda, aquilo acontece. É que nem o moço bonito. É bonito mesmo, né? Eu ajudo os bonitos mesmo, primeiro. É verdade. Quando ele pediu, ele conseguiu. E foi rápido. Bastou ativar a energia dele mesmo. Com a sinceridade. Então é a mesma coisa. Esse dia, ai, me ajuda, me ajuda, me ajuda. É comanda. Eu tô cansada de gente chegar. Vem da primeira gira de Umbanda, só reclama da vida. Vai na segunda, reclama da vida. Vai na terceira, reclama da vida. Fala exatamente a mesma coisa que falou com a primeira idade. Fala para todos os leis. Até a hora que chegar na sinceridade aqui. A hora que eu falar, para de reclamar e vai à luta. Aí dói. Aí o terreiro não presta mais. Como que ela fala aquilo pra mim? Minha filha, eu fui lavadeira. Eu sofri. Eu passei o cão. Eu já não quero mais comer farinha de padeiro, de tanta farinha que eu comi seca com água. Deixei de comer pros meus filhos comer. Peguei o escorbuto. Sabe o que é isso, né? É uma doença que cai até os dentes. De poucas vitaminas que eu tinha para poder dar comida pros meus filhos. Aí vem dizer que isso, aquilo, tem uma dificuldade? Que bom! Ninguém falou que nessa encarnação as coisas iam ser fáceis para vocês. Então quando você achar que não tem força, porque gastou só 1% dela. Tem muita mais coisa que você pode fazer. Ah, mas eu sei fazer isso na minha vida. Vai fazer pão, minha filha. Ah, mas eu vai capinar o chão, minha filha. É tão difícil capinar um lote hoje em dia. Vai aprender a fazer unha, nem que arranque os bifes que vocês falam, né? É. Dos dedos dos primeiros, mas é tentativa fazer um. Vai aprender a cortar o cabelo. Pode fazer umas quiçaça, né? Na cabeça dos outros, mas fazer o quê? Tentou. Vai tentar encontrar qual que é o tal do rio da sua vida, aquilo que vai te dar fluidez. Vê se não me para. Vocês passaram uma situação que vocês têm tudo que dar graças a Deus que tá vivo. Era pra ter morrido todo, Deus me livre de falar isso. Mas é verdade. Essa pandemia que vocês passaram aí, que morreu um monte de gente, se vocês não tivessem sido espertos, vocês estavam tudo embaixo de 3 palmos, que não dava tempo nem de enterrar abaixo de 7. Nem tempo de velório estava dando. Vocês são vencedores. Vocês são vencedores. Então, a partir de agora, fala assim, depressão, cure. Existe a autocura dentro de cada um de vocês. Se depender de puxada de orelha, pito e bronca, fica à vontade. Não é? Eu me uso como exemplo. Aí eu me sinto feia. E eu acho que eu me acho linda. Já veio mulher falar pra mim, aí eu me acho feia. A menina era linda. Então eu sou o quê? Eu sou cão. Sabe? Literalmente, o povo fala que eu sou louco. Mas é verdade. Aprende a lidar com a realidade, minha filha. Tem mais perguntas? Tem, existe a pombogira do ouro? Cinderela? Pergunta é diamante? Vamos lá. 80 milhões, hein? Essa é maconha, pelo menos, para eu poder responder decentemente? Não, é só uma menta, mas é maconha, não. Isso é mentirinha, viu? Vocês sabem que eu brinco com vocês. Nem gosto dessas porcarias. É. Vocês não entenderam nada. É uma pergunta que mandaram pra gente. Então depois a senhora me volta com essa pergunta que eu vou filosofar agora. Qual que é a maior riqueza desse mundo? Vou perguntar para você. Saúde. Ah, é? E o Exu da saúde existe? Eu ouvi falar. Eu acho que é na arte. Exu é o maior curador que tem. Exu é o maior curador que tem. Sim, existe.
Me fale riquezas que vocês têm nesse mundo. Essa é a pergunta que eu queria que me fizesse. Hoje, vocês valorizam uma coisa do passado chamada ouro. E o ouro é moeda de troca. Sabe onde que tinha que estar o ouro? Adornando seus deuses. Ou as suas pombazinhas, de preferência. O ouro matou muita gente nesse mundo. As pessoas morrem por causa de ouro. Ficou sem ouro, fica com desespero, porque é moeda de troca. Aí não consegue ressignificar nada mais. E agora o que, que eu faço? Eu estou sem ouro. Vocês entenderam somente que o ouro vai virar dinheiro, que vai virar alguma coisa que o seu ego precisa naquele momento, se não for caso de urgência e fome, saúde. Ah, eu quero comprar uma bolsa nova, não tenho ouro. Ah, vocês não sabem o que é miséria. Não sabem o que é passar fome, esse país não passou por guerra. Ah, eu não como jiló. Minha filha agradece o dia que tiver jiló. Será que come jiló? Sim. Quantos anos a senhora tem? 11. Isto é uma criança. Isto é um prodígio. E tem muito, muito adulto aqui que não come jiló, viu? Quiabo, pimenta, feijão, só se tiver caldo, tiver do ladinho. O bife tem que tirar a gordurinha. Não coma o frango no molho. Cheio de gente mimada. Aprendam a agradecer pelo que tem. Mas vamos lá. Esse ouro não é este ouro que eu quero que vocês entendam. O rei Salomão foi o homem mais sábio que teve nesse mundo, não foi? Porque ele tinha ouro? Não. Tinha sabedoria. Tinha sabedoria que fazia esse ouro aparecer. Ele foi o grandíssimo. Não pode falar pelo horário, né? Pode. Mas você sabe o que eu ia falar. Sim. Esse homem era esperto. Ele botava comércio dentro do reino dele. Ali ele vendia até a mãe, se ele pudesse. Pisou na terra dele, meu filho, paga imposto. É por isso que ele tinha dinheiro. Ele usou de cabeça. E aceitava qualquer religião. Não, a sabedoria é aceitar todas as religiões. Esse negócio de você lá e eu aqui pode até se tornar uma guerra, mas só um dos dois lados vai ganhar dinheiro. Vamos lutar e vamos trazer o dinheiro para o altar do Senhor, porque nós vamos acabar com aquele terreiro de macumba. Isso é de Deus? Não. Ah, isso é do homem. Quero saber que Deus que esse povo segue. O ouro é a derrota do homem. Mas hoje vocês precisam desse elemento. Só que alguém inventou aí que o Exu do ouro traz ouro. O Exu do ouro traz sabedoria. E todos os Exus podem ser o seu Exu do ouro. Todos os seus Exus e Pombogiras podem trazer a sua prosperidade, desde que você tenha sabedoria e inteligência para trabalhar com esta abundância. O dinheiro sabe muito bem testar você. Você pode ganhar um monte hoje. O senhor é viciado em jogo? Tem algum viciado em jogo? Ninguém confessa, né? Tem gente que ganha. Depois perde. Porque o dinheiro te testou. Tem a hora certa e a hora de ganhar, a hora certa de não correr atrás daquele vício. O problema é que as pessoas hoje em dia estão fazendo tanto despacho com o Exu do ouro que esqueceu que existe Exu do amor, Exu da cura, Exu da elevação espiritual, Exu do ensinamento, Exu de tanta coisa, porque representam elementos. Aí vão além. A loucura vai além. Tem o Exu do ouro, o Exu da prata, aí chama de guardião do ouro. Existe sim uma linha de guardião do ouro sagrado. Sagrado. Divino. O ouro lá de cima é aquele ouro que transforma chumbo em ouro. É o ouro da filosofia, do conhecimento, da sabedoria, da inteligência, da capacidade de transformação. Tô falando, tô bebendo muito, começo a me soltar. Aí tem pombagira do ouro, aí vem aquela palhaçada. Olha, se você fizer um assentamento com o Exu do ouro, tem que fazer pra pombagira do ouro, senão fica desequilibrado, não vai conseguir. Desde que você entenda o que é, porque agora estão inventando. Eixo do ouro, eixo da prata, eixo do diamante, eixo da esmeralda. Ou você pensa que a tal da pomba gira, esmeralda, quando ela fala, o povo não está pensando, ah, esmeralda? Então ela vem trazer dinheiro. Só pensa em dinheiro? Eu tinha que ter gritado para lá, né? Só pensa em dinheiro! Eu tô, como é que fala? Evangelizando. Glória a Deus.
Eles podem gritar, por que nós não pode? É isso, Gabi. Olha lá. Meu filho, se eu tivesse vivo, eu já estava com câncer. De tanto que ele me fornece bebida e fumo. Oi, como me agrada? Essa coisa de ouro, entendam o que é ouro. O ouro é sabedoria e inteligência. Agora vamos responder a sua pergunta. Vamos reperguntar. Qual é a maior riqueza? A maior riqueza desse mundo não é o ouro. Porque um dia vocês não vão ter o que comer. Um dia vocês não vão ter o que beber. E aí, daquele país que não tiver uma reserva de água. A água é a fonte da vida. Daqui 200 anos, vocês não vão estar encontrando mais água limpa para beber. Do jeito que está aí, acho que vai até antes. A água vai ser mais cara que o ouro, né? Já tá. No final das eras, que isso aqui vai acabar um dia. Vocês estão conseguindo, vocês são que nem gafanhoto. Vai acabar a água, né? Olha os lugares onde está dando seco, o povo fica desesperado, que não tem de onde tirar água nem para apagar o fogo que está aparecendo. Castigo de Deus? Não, é castigo do homem, que está mexendo em tudo. A riqueza vai ser a água. A moeda de troca vai ser a água, a saúde vai ser a água. Rico é aquele país que tiver água. Tem uma ilha no Caribe que eles já cortam, já fazem racionamento. 8 da manhã só vem às 8 da noite. Se sentir água no meio do dia, não tem como, hein? Deixa uma reserva. Todo mundo vai vir aqui no Brasil mais um momento. Pensei que dar graças a Deus pela terra que moram, viu? Aí tem aquele que fica 50 minutos tomando banho, lavando só o lado esquerdo. E fica cantando, escutando música. Aquela dona que pega água, que é água de bebê, e vai lavar o quintal. Um dia vocês vão aprender, viu, dona? Tem um jeito de lavar a louça que vocês... É realmente uma coisa que eu não consigo entender. Deixa o negócio soltando água. E vai um pratinho. Vai tudo uma vez, minha filha, se o serviço não rende... É uma coisa que vocês têm de gastar, de não pensar no futuro, de poluir, de sujar, de destruir. Vocês mesmos destroem a terra de vocês. Então, no futuro, que vai é petróleo que vai mandar nessa terra, petróleo acaba, viu? O ouro, ele é bonitinho. Mas é o que sustenta a vida, é que vai ser riqueza. Escreva o que essa pombogira vai falar. Porque eu não vou morrer, que eu já estou morta, mas um dia... Meu cavalo chega lá e tá indo a passos largos. Come que nem um porco? Agora parou um pouco. No futuro, essa energia que vocês têm, que não é de energia nem água, nem de água, nem de vento, como é que chama? O ar. Atômica. Qual que é o elemento que faz a energia atômica ter? Plutônio, urânio. Esses trem aí. Rica vai ser, acha que é rica, é a nação que vai ter isso aí. E rico é aquele que vai ter água. Olha, isso vai ser a riqueza. Porque o Brasil tem o maior aquífero Guarani. Minha filha, mas se depender de vocês, vocês vão cuspir isso lá. Só que o governo não cuida. E vai vender essa água toda, viu? Vai vender essa água. Esse governo não faz isso, não faz aquilo. Sabe por quê? Porque é governado por quem vocês votaram. Mas não é esse governo, é governo de muito tempo, vocês não sabem mexer com, não sabem ter um líder. O líder que vocês têm lá em cima é o reflexo de quem vocês são. Do descaso. Eu ainda espero que vocês coloquem ordem nesse país. Ele tem muito potencial para vencer e para perder e ser destruído. Tem nação por aí, minha filha, que eu vou lhe contar. Se você falar mal do governo, amanhã você está morto. Prende família, prende todo mundo. Você tem que fingir e endeusar os seus governantes. Aqui, além de não escolher direito, ainda xinga. Queria ver você governar essa porcaria. Isso aqui vocês precisavam de uns 4, 5 reis para governar isso aqui. Imperador, presidente, essas coisas. Tinha precisado de uns 5 para poder entender cada parte da região que essa maravilha.
É muito grande. E vocês são muito variados. A parte que eu estou falando aqui com gente culta, graças a Deus. É, tudo certo. Tem gente que não vai ouvir nada. Que ainda há gente que vai falar, é um demônio falando. Taca a pedra nela. E joga lá, o saco de lixo dentro do rio. Não olham para a mensagem, mas para o mensageiro. Chega. Desse jeito você vai me drogar. Todo mundo tem que ter limite. Nem que depois de morto. Não cabe espaço para essa aqui, ó. Tem só mais uma pergunta, Zambuano. É. A última. É, eu vi recentemente um pouco falando besteira, né? Porque é besteira com o médio de Maria Mulambo, eu achei horrível. É. Falando que quem é médio de Maria Mulambo são médios destinados a não ter sorte no amor, porque são médios de Mulambo. Ai, que burro. Nossa. Esse aí é um frustrado, uma frustrada. Olha, pelo que me consta, eu acompanho meu burro já faz desde os 18 anos. Esse aí teve bons casamentos, viu? Na atual, aí vai para quase uns 10 anos. A trancos e barrancos, mas tá aí. É uma grandíssima... Essa... Pode falar. Bosta que estão falando, dizendo que pombagira rouba teu marido. Pombagira te dá, mas pombagira te tira. Não, minha filha, a gente pode até dar quem tira é você com as suas atitudes. Eu estou lhe apontando, mas não é o caso. A senhora é a primeira que apareceu. Eu podia estar usando essa esquerda, mas é a que eu uso para beber. E essa aqui é para apontar. Mas é verdade, essa coisa de dizer que a pombagira ela tira, que a pombagira tira seu amor, que a pombagira são coisas completamente diferentes. Eu estou dizendo aqui. Ah, é porque o povo fala que Maria Mulamba é mulambenta. É, talvez. Não posso dizer que eu sou a mais vaidosa, não. Mas eu sou a mais simples. Eu sou a minha simplicidade, pelo menos a minha. Eu não posso dizer das irmãs da linha. Porque muito tem a ver também com o aparelho que está trabalhando. Se há evolução, ela vai trabalhar na linha da evolução. Agora, se há aquela coisa de botar roupa só pra caçar macho, essa aqui já vou avisando que não caça ninguém. Tem homem que vestido de pombagira fica mais bonito que uma mulher. Verdade. É verdade. E uma pergunta. É! Onde? Eu vou ofertar uma bebida pra senhora na minha residência. Qual o melhor dia? Segunda? Acabou a bebida, posso repor durante a semana? O que a senhora aconselha? O dia que Exu está curiando é segunda-feira. Aí tem aquela história, pombagira vem tomar xoxô. A senhora sabe o que é xoxô? Tem uns loucos que dizem pombagira vem tomar chuchu. Aquele negócio chamado telefone sem fio. Escutou uma bobagem aqui e vira outra lá. Foi aqui assim que chegou o nome Pombagira. Falou Bambugiro lá um dia, o africano com bico desse tamanho falou, Bambugiro! Chegou aqui Pombagira. E tá bom, quer xingar assim, xinga, chama, fala, tá entendendo a mensagem? O que importa não meu nome. Não importa, não. Importa o tipo de trabalho. Se isso é feito na segunda-feira, seria o melhor dia. Mas quando você tiver uma necessidade, quiser fazer uma firmeza, sim. Esse negócio de pombagira vem tomar seu show. O que é que o senhor acha que é pombagira vem tomar seu show? Pior é falar pombagira vem tomar chuchu, né, minha filha? Chuchu, nem se toma. Não sei. Pombagira vem tomar cachaça? A outra também. Xoxô é beijo e abraço. Quando você diz pombagira vem tomar chuchu, significa literalmente venha receber seus, meus cumprimentos. Entendeu? Sim. Então vocês pensam que xoxô isso aqui antes fosse. Mas isso é um cumprimento. Quando a senhora está me cumprimentando com isso aqui, eu prefiro mais que isso que beijo falso. venha receber meu beijo e meu abraço. Venha receber meus cumprimentos. Posso colocar segunda-feira à noite? Mas não me coloque xoxô. Não. Tá bem. Pode. Deixa se colocar dentro da minha casa... Você, se você quiser ter um ponto de Exu, como existe uma tronqueira aqui firmada, sim. Tiver um quarto de Exu, muito bem. Ou então num lugar de descarte ou na porta, pode ter. Mas não vai me colocar no altar de Nossa Senhora, uma coisa para Exu.
Exu precisa de liberdade. Tá do lado de fora. Nada contra Nossa Senhora. Não, tá do lado de fora, na varanda. É um lugar que a gente tá acostumado, debaixo da pia, essas coisas. A gente concorrer com o tal do aquele vinho que você esconde ali pra tomar só no Natal. A puxa pra cá uma teia de aranha. Aí tá lá, minha bela. Tem uma pergunta. É. Tem problema ser filmado debaixo da escada? Porque eu não tenho debaixo da escada? Ninguém passa em cima de Exu. Firmou embaixo da escada, saiba que você está se expondo a pessoas pisarem em coisas de Exu. Ninguém passa em cima de Exu. Uhum. Pode perguntar, não vou morder, não. Não, que tô com... Tá com medo? Tô. O que mais? Eu vou perguntar. Quantos anos pode desenvolver a linha da esquerda? Você tá muito ansiosa. Eu sei. A hora que tiver entendimento da linha da esquerda. Pra não fazer aquilo que eu falei. Ai, minha mãe, minha avó, minha madrinha, meu padrinho. E amanhã, ó, larguei dessa religião. Virei povo da aleluia. Virei isso, virei aquilo. Tem gente da aleluia que viveu com banda. Tem gente da aleluia aí que foi da aleluia? Levanta a mão. Foram salvos, né? Acharam a luz de Exu, né? Mas é luz, tudo é luz. É verdade. O que mais? Eu já acabei as perguntas. Enxuguei isso aqui. Tô tortinha. Hoje eu vou ser levada de maca. Mas é verdade. Nossa alegrinha, é verdade. Mas vamos lá. Que mais alguém com alguma dúvida? Eu tenho uma dúvida. Meio polêmica, mas enfim. É assim, a gente sabe que a religião cristã, ela acabou que quando chegou no Brasil, né, os índios, eles foram perseguidos. Os judeus também acabaram sendo perseguidos. Como se eles não tivessem perseguido ninguém, né? Os negros foram perseguidos. O porquê que hoje ainda na Umbanda a gente mantém a fé cristã? E tem os santos, né? O sincretismo. Por que que ainda mantém na Umbanda essa... Porque mesmo nascendo no meio da pocilga, pode, no meio do lodo não pode nascer uma flor, como fala o próprio budismo? Sim. Vamos falar de Santa Rita de Cássia, que dizem que ela é a mais bela flor nascida nos jardins da igreja. Essa mulher se fudeu na vida. Tudo aconteceu de ruim para ela. Ela perdeu filha, perdeu família, a filha dela foi uma desgraça. Mas ela decidiu entregar sua vida aos ensinamentos do mestre. Naquela época, para fazer isso, tinha que servir uma igreja. Hoje vocês podem fazer isso sem precisar servir a igreja nenhuma. O próprio Cristo não pregava em igrejas, ele pregava de batimão. Figueiro. Entende? Então não... Existem grandes exceções e santos. Eu vou acabar virando santa. Porque eu faço muito boa coisa pelas pessoas. O tranca-rua... Ó, escreve. Daqui 100 anos vai ter um São Tranca-rua. Escreve. É verdade. Lá na outra terra fizeram um tal de Santa Morte. Não virou santa? Aqui você santifica tudo, daqui a pouco eu tô santa também. Mas essa questão do santo, existem muitos santos, mas existe muito santo pau louco também. A instituição é suja, o ensinamento do Cristo está certo. O que é crístico está correto. O que não está correto são as palavras que foram colocadas na boca dele, escrito no livro dizendo que foi ele. Ou vocês vivem uma lei do passado ou uma lei do presente. Não venho dizer que uma hora se baseia no... Ai, o livro dos Apocalipse, o livro dos Levíticos, o livro dos Números, o livro... Falaram que não pode comer camarão. Mas não pode fazer nada? Mas não pode fazer nada? Não pode desejar a mulher do próximo, isso não deve mesmo. Não pode roubar, isso não deve mesmo. Mas não comer camarão, não comer peixe de couro, não comer isso, não fazer aquilo, não cortar cabelo, não deitar com homens. Porque o tal do Davi deitou com o tal do Jonatas, viu? Tá escrito lá. Aí o cego lê, fala assim, e deitou-se no peito dele e o amou como se mulher fosse. Tá escrito lá.
Aí o cego vai falar, não, mas isso aqui era amizade. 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 Tá escrito logo que na época era normal fazer isso aí. Agora, a hipocrisia fala, não pode fazer, mas eu faço, né? Não pode, o padre mesmo. Ah, eu tô bêbado daqui a pouco, falo mesmo. O padre fala pra não fazer, mas faz. Tem muito coroinha ali, coitado. Não, é uma tristeza, qualquer hora a gente vai falar dos coroinha. Coitado do coroinha, ele é usado para algum. Não são todos. Não são todos. Mas uma parte, e essa parte é a vergonha da instituição, proíbe o homem de fazer coisa com mulher. O homem fica louco. O que aconteceria com o senhor não pudesse fazer esse negócio aí? Sobe pra cabeça, fica louco. Apareceu, que a primeira coisa que apareceu é ter um coroinha arregando as plantas. Coitado do coroinha. Isso é feito escondido e coroinha depois da cabeça fica ruim. A única coisa que lhe sobra nessa vida é ser o quê? Ou se mata ou vira padre. Ah, vai continuando, né? Infelizmente, essa instituição teve esses erros. Quer ser sacerdote? Permita que case. Por quê? Tem medo de ficar pobre, a igreja? É isso? Tem medo de deixar descendentes? Ah, então gosta do Deus do ouro. É o Exu do ouro, mora lá dentro. Né? É o ouro. Eles foram os primeiros que não entenderam o que é ouro. Eles sabem muito bem onde é que está a verdade, que dentro daqueles livros ali dentro, tem muita coisa que não chega até vocês, e eles sabem muito bem o que é verdade. O problema é a verdade, e é a verdade que é dita a vocês. Olha, se o senhor me der mais uma dessa, eu vou ficar louca, vou dizer mais coisa ainda. Pega, pega. Não. Ninguém trabalha. Que mais? Uma pergunta. Você havia falado dos padres. Então quer dizer que o padre em si pode ter relacionamento com outra padre? Deveria, né? No, ai, porque ele tem que ir casado com Cristo. Ele tem mais tempo para se dedicar ao rebanho. Tem muito aí que não se dedica ao rebanho para poder se dedicar a outras coisas. A enriquecimento. Tem testosterona, né? Hein? O padre tem testosterona, né? É homem. Se capasse, fala assim, agora não casa. Mas deixou. Se ele é homem, ele vai sentir vontade. É, tinha que ser padre homem e padre mulher. Tinha que ser livre, tinha que ser casado. Estrutura. Vocês têm uma estrutura da Sagrada Família lá? E não imita isso? Que é a perfeição? Minha filha, até Jesus teve filho. Falei. No budismo, uma monja e um monge se casam. É! Qual é o pecado em casar? Qual é o pecado em ter filho? Qual é o pecado em ser feliz e ter uma estrutura familiar? Qual é o pecado em amar alguém? Com amor verdadeiro. Muitas vezes aconteceu, minha senhora, de padres se amarem às escondidas e não podendo ter nada, né? As pessoas não podem saber. Hoje em dia, o espírito não tem sexo, mas as pessoas não têm obrigação de ficar sozinhas. A partir do momento que você castra, e vocês castraram Jesus, emascularam Jesus, para falar, não, ele não tinha. Não, olha a hipocrisia! Ele tinha pouco tempo na Terra e tinha muita coisa para fazer, não teve tempo para amar. É? A maior obra que Jesus fez foi ter filho. A maior obra que ele fez foi ser o exemplo de se unir a alguém. Ah, mas vamos cortar os bagos do Jesus, porque Jesus não pode, porque Jesus não teve tempo. Ah, tempo. Tempo dá, sempre se arranja um tempo. Não é porque a pessoa é divina, perfeita, sã, que não pode amar alguém. Amor é de Deus. Vocês não botam uma... Coloca 7 pombagiras com o Exu, coloca 7 Exu com uma pombagira, bota... Por que que a gente tem que ter tudo multiplicado? Por que que não pode ter um que seja aquele que me completa? Porque o preconceito de vocês faz isso. Ai, pombagira é mulher de 7 maridos. De novo, você chamado de puta. Vocês são os primeiros a tratar com preconceito. Vocês são os primeiros a pensar na pombagira como se ela fosse elemento sexual. Pombagira é muito mais que isso. Ela é muito mais que essa alegoria, que essa roupa. Pombagira é crescimento espiritual.
ela é muito mais do que vocês imaginam. Que mais? Tá bom, alguém mais tem alguma pergunta? Eu tenho uma pergunta. Ei! Então, quando, tipo, é uma pessoa faz uma oferenda pra, sei lá, pra pombagira em qualquer encruzilhada. Aí uma pessoa da igreja passa e desmancha. O que, que a senhora faz? Eu não faço nada. Não acha, pai? A senhora acha que eu vou ficar 24 horas cheirando pra dentro? Não. Minha filha chegou assim, ó. Ah, fez? Ah, tem alguma coisa pra fumar? Fumei. Tem alguma coisa pra beber? Bebi. E virei. Agora o que você vai fazer com aquilo ali, ó? Se quiser comer, coma. Eu já sei o que eu tenho que fazer. Tem muito coitado que olha pra aquilo e se comer aquilo mata a fome, não é? Agora faça qualquer tipo de desrespeito em relação a qualquer religião, vai ser cobrado. Se a senhora chegar na frente de uma igreja, eu tô xingando aqui porque ela xingou mais lá. Mas se a senhora for lá e pichar o templo deles, a senhora tá errada. Se pisar no ebó lá, também tá errado. Todas são boas. Quem não presta é o ser humano. Falei? Falei demais, né? Senhores, espero que sejam bem atendidos pelo Exu, porque de minha parte já vão embora. E quando quiserem, venham a esta casa, serão muito bem recebidos. Espero que minhas brincadeiras não tenham sido o toque na ferida de vocês, mas tenham despertado o conhecimento. E palavrão vou falar sempre, não tem jeito, tem junto com o pacote. Mas sejam bem-vindos.